Tá preparada? Estou muito preparada. Eu acho que Deus me designou a isso. E eu vim aqui para exaltar o nome dele. Na vida real, o maior vilão sou eu. E só Deus sabe o que eu vivi, só Deus sabe o quanto eu chorei e o quanto eu clamei. Não está na cruz, não está no túmulo, mas está presente aqui nesse lugar. Você fez os jurados se levantarem. Eu tenho um negócio pra falar pra vocês duas. Vocês são ridículas. Eu acho que Deus me designou a isso. E eu vim aqui para exaltar o nome dele, principalmente.